galera. Expectativa muito grande. Depois do anúncio da estreia. Muito feliz de estar voltando, de estar treinando. A expectativa tá muito grande, a ansiedade desde já uma semana antes já é grande, vendo aí a venda dos ingressos, feliz demais. Eu espero treinar legal, treinar bem, espero que dê tudo certo essa semana para estrear legal e voltar a jogar. Tô numa expectativa enorme mesmo. E se Deus quiser vai correr tudo bem. Porque foram momentos difíceis, viu? Não foi fácil não. Mas graças a Deus já passou tudo. Tá, tô contando os dias. Estamos na terça. Amanhã é quarta, quinta, sexta e sábado. Voltarei com mais vídeo, galera. Fui.